Justiça. Pois é, Beto, a Liga da Justiça foi acionada e nós estamos aqui, sabe onde? No Angeli, tá aqui Mulher Gato, Batman e Robin, o super-herói! Fedor horrível. E vamos lá, minha gente, a reivindicação do povo, o que é? Muito lixo, esgoto a céu aberto e o povo reclamando, minha gente. Olha aí, olha como tá em época de água parada. Olha isso, Petinho, aquela lata de manteiga, ó. Aquela lata de manteiga é causadora também do mosquito da dengue, derrama. Olha, você de casa, seja um educador também, você vê a latinha cheia d'água, vira. Olha, arruma um saco e estamos aqui, vamos aqui falar com a moradora. Bom dia. Bom dia. Seu nome? Antonina. Antonina, olha aí, minha irmã. O que você tá achando dessa imundice? Rapaz, isso aí é uma loucura. Olha, tem criança aqui, esses meninos só vivem doentes, gripados, porque o esgoto é mal feito aí, não desce água aí. E agora que tá começando a chover, imagine quando tiver a chuva mesmo, chovendo de verdade, como é que vai ficar esse aguaceiro aqui? Aí a pessoa, o que é que a gente pode fazer? E o que é que você pede imediato para o poder público? O que eu peço é para cuidar mais desse tipo de coisa, que a gente tá sofrendo com isso aí, rapaz. A dengue tá matando aí o povo. E graças a Deus, olha, aqui é uma lagoa, isso aí fica cheio de água. Aí quando começar o inverno aqui, ninguém pode nem andar. Realmente, só faltou o Jaquistinho para mergulhar aqui. Estamos aqui com mais morador. Opa, estamos aqui com a senhora, com a criança. Bom dia. Bom dia. Seu nome? Edilene. Dona Edilene, eu queria saber de você, o que é que você quer imediato para o poder público aqui na sua rua? Ajeitar essa rua nossa aqui que está cheia de mato, tem muita criança. Inclusive, a vizinha aqui tem duas crianças pequenas e vive desse jeito, ó, cheio de mosquito, de lama, de tudo aqui. Mas é verdade que aqui aparece cobra? Parece cobra, tudo. Que aparece é tudo agora. Ai, meu Deus, nem pra aparecer uma cobrinha agora. Jacaré, gata, e até jacaré, sabia? Cobra bem ali no viveiro. Minha irmã, cadê essa cobra? Claro, o meu peixe. Eu dois dias pra essa cobra dar uma chavecada no meu ouvido. A cobra era grande, meu irmão. Ai, a cobra era grande. Que demais, é. Jogaram essa cobra onde, mulher? Claro, o Ibama levou, ligaram. Ô, Ibama, me liga. Com farol, essa cobra. Olha, estamos aqui também. Estamos aqui com duas senhoras. Você é moradora dessa casa, né? Dessa residência? É, sou. E o que que você quer? Veja só, imediatamente o poder público, porque eu tô sabendo que tá no período chuvoso e a dengue tá aí se alastrando. Pra vir calçar essa rua, pra tirar essa lama da minha porta. Eu tenho criança pequena, meus meninos sim, são pequenininhos. Aí se o mosquito da dengue morder, pronto, eu não tenho condição de tratar deles. Olha aí, o Chupetinha tá aqui, o verdadeiro mosquito da dengue, raivoando o mosquito da dengue. O Batman também, outro mosquito da dengue. Olha aí, Beto, como você pode ver, Beto, ó, aqui é uma rua, lá na frente tem um rio, e o que o povo quer é a limpeza, minha gente, a limpeza desse esgoto. Vamos limpar aqui, minha gente, vamos limpar o terreno. E a gente pede a conscientização dos moradores do bairro a não jogar lixo, porque o carro do lixo passa aqui, passa. Não, passa ou não passa? Passa, né? Ó, pois o povo também tem que se conscientizar, manter a cidade limpa, a rua limpa aí, o Rob aí, viadinho todo, minha gente. Vai, Rob, vai jogando aí, vai limpando o Batman, vai jogando aí, pode jogar. Isso. Vixe, pode jogar, vai bater. Calma aí, então até foi briga, minha gente. Deixa eu separar aqui os dois, hein, rapaz. Não briga não, aqui é a reportagem, eita. Aqui é... Beto, eu não vou me meter nessa briga, porque você sabe, briga de casal, ninguém mete a colher. Vixe! Ei, rapaz, aqui é uma matéria. Beto, o Chupetinho se... Rapaz, ele pegou... Eita! O pardal morreu! Atenção, minha gente! Cadê a emergência? Olha aí, a gente pede a prefeitura, as pessoas que possam vir pra cá limpar esse terreno e os moradores manter sempre a cidade limpa. Olha aí, a Liga da Justiça encerra mais uma chamada com o Batman. Não é Batman, não, boy. Vem pra cá. O Batman, o Robin e a Mulher Gato para o Ronda do Povão. Tchau!